E estamos de volta. Finalmente hoje, em Nova Efira, a primeira-ministra Jean comemorou o 25º aniversário do final da Guerra Locuste. Hoje, somos honrados pela presença de duas gerações de homens e mulheres que enfrentaram todos os perigos, que lutaram nas batalhas que nos tornaram o que somos hoje, incluindo o conflito mais crucial das guerras do pêndulo, os Campos de Asfo. Santiago! Vou poupar você do discurso inspirador, soldado. Sabe o que fazer? Sim, senhor. Certo, vamos lá! Derrubamos aquelas torres, cortamos as comunicações e invadimos o laboratório. Se o comando quer um martelo, daremos um martelo ao comando. Certo! Andando! Vamos, Gears! Só teremos uma chance de pegar esses diagramas! E assim que desativarmos as torres de comunicação, a base inteira ficará isolada. Sim, senhor. Cuidado, Aegis! Lá em cima, Matthews! Procure abrigo! É um tiro! Podemos ir! Quem é o próximo? Proteja-se! Beleza! Parece morto pra mim! Derrube eles depressa! É isso aí, soldado! Pressionem! A torre está ali! Vamos! O Major está esperando! Mais cintes! Eles estão enterrados! Espalhem-se! Vamos flanqueá-los! Um índio é menos no mundo! Vamos! A torre está logo adiante! Precisava muito disso. Limpador, Verde 1, se aproximando da fogueira. Entendido, Verde 1. E tenha dó, Kiko, de nomes ridículos. Ok, está no explosivo naquela torre. Explosivo pronto. Limpador, nosso fósforo está aceso. Entendi. Vamos acender nossa fogueira em 3, 2, 1... Nossos codinomes no cu, Santiago. Vejo você no laboratório. Sim, senhor. O laboratório fica depois do portão de segurança. Vamos! Nem os de metralhadora. Vamos nos dividir. Vocês dois, fiquem com a esquerda. Fomos avistados. Proteja-se! Dando granada de fragmentação.
Coração! Podemos ir! Vai explodir! Vocês dois estão com códigos de segurança. Acionem aquele portão. E com isso, a operação foi oficialmente retomada. Vamos! Sabem o que temos que fazer? Eliminamos os guardas, entramos no laboratório, pegamos os planos e caímos fora. E o que esse martelo da Aurora faz? Ele vence a guerra. E se fizermos nossa parte, todos os sistemas serão destruídos e os cientistas índios receberão uma oferta irrecusável. Certo, entramos! Vamos! O laboratório está ali, acabe com eles! Recarregando! Acabe com eles! Parece morto para mim. Mande-os embora! Parece morto pra mim. Certo, entramos! Precisamos nos reencontrar com o Major! Vamos! Precisava disso. É bom saber que você não está a bordo, soldado. Digo mesmo, major. Vamos matar aqueles índios para que a gente siga com a porra da operação. Sim, senhor. Índios! Estão vindo do laboratório! Lançando granada de fragmentação. E primeiro. Recarregando. Parou um pouquinho. Hã?
laboratório tá limpo, Major. Eu tenho dois olhos, soldado. Agora vamos pegar os planos. O laboratório não vai se abrir sozinho, Gears. Saia da frente, soldado. Parece que os cientistas indies não estão a fim de nos ver. Bruce! Faça a gentileza de arrombar essa porta. Gears, atenção! Se não voltarmos em 10 minutos, abortem a missão e caiam fora daqui. Ok, Santiago. Hora de conhecer nossos novos amigos. Estou com você, Major. Indies, à esquerda! Segure eles e a torreta! Eles estão vindo pela direita! Mantenham posições! Está seguro. Limpador, prossiga até a praia para extração do Marlin. Ouviu isso? Morteiros! Controle, morteiros em nossa direção! Então eu sugiro que corram, Major. Para a praia! Vai, vai, vai! Corre, sai daqui! Não! A praia fica nessa direção! Não pare! Planos da URI para o martelo da Aurora, garantimos nossa sobrevivência no pior conflito que o mundo já tinha visto. Mas depois de apenas 2 anos, o terror retorna. Um novo inimigo. Uma nova guerra. Controle, atenção! Desvie a rota do comboio do coronel! Desculpe, cabo, estamos quase chegando. Negativo, negativo, controle. A Casa dos Soberanos é a Zona Vermelha. Cabuquinha, a cidade inteira é Zona Vermelha. Entendido, controle. Vamos, Gears. O comboio do Coronel Hoffman vai precisar de proteção. Cabo, vamos chegar atirando! Quase lá, controle! Ah, merda! Aquele é o comboio! Cuidado! Cuidado! Sai desses malditos! O que diabos está acontecendo? Você está bloqueando meus tiros! Vamos, a gente cuida disso! Vamos lá! Desculpa! Próximo! Em frente! Ajude o coronel! Que porra é essa? Abre o fogo! Abre o fogo! Não consigo feri-lo! Armas não funcionam naquela coisa! Precisamos de algo maior! Cabo, uma
martelo da Aurora fica naquela van. Ok. Soldado, busque o martelo. Aquelas coisas? Qual é seu nome, cabo? Kim, senhor. A tenente Swald e eu precisamos de uma escolta. Meus parabéns. É você. Ah, coronel, precisamos entrar. Agora. Já tem o código da porta, coronel. É bom que tenha mesmo, rapaz. Protejam essa escadaria com o martelo. Volto assim que puder. Ah, cara! Isso é ruim! Certo, ouviram o cabo. Não deixem eles entrarem. Estão vindo em nossa direção. Use o martelo. Ah, merda. Cuidado. Façam com que recuem. Vamos precisar de reforços, porra. Não vai rolar. Continuem lutando. Não deixem que se aproximem da porta! Aí sim! Lançando granada de fragmentação! Médico! Me deu bom. Querido! Parece morto pra mim! Quem é o próximo? Aí sim! Ah, merda! O que é aquela coisa? Me interessa saber? Frita ele! Médico! Deixa comigo! Mais outro! Me ajuda! Levanta!
Puta merda, você conseguiu! Aí vem ele! Gears, sinto muito, mas o martelo da Aurora foi desativado. Ao anoitecer, centenas de milhares estavam mortos. O dia da emergência mereceu esse nome. Como muitos de vocês, eu era só uma criança na época. Foram tempos sombrios e terríveis. E não havia nada que garantisse a nossa vitória. Sei que são médicos, mas precisamos de todos na muralha! Agora! Ajude aquele soldado a se recuperar! Você já pode ir! Certo, Gears! Subam aquela escada! O que aconteceu? Ei! Suba aí! Que lugar é esse? Ah. Ele tem uma ordem, porra! Suba naquela muralha! A menos que queira um Grub como colega de quarto, sugiro que suba aquela escada. Caminho com a motosserra e suba naquela muralha! Puta que pariu! Temos que limpar a muralha! Acabe com eles! Boa tentativa! Vamos limpar o pátio! Não deixe que ninguém mais suba! Poupe sua munição, atire pra matar! Ah, merda, eles estão por toda parte! Pronto, vamos lá! Não deixe eles subirem! Porra, eles não param de vir! Encontrei munição! O lado esquerdo está aberto. Vá lá e limpa o lugar. A pé! Vamos, Gears. Derrubem eles. Foi sem querer, eu juro. Entrega pra você. Obrigado.
Encontrei munição! Ok, alguém sobe naquela torreta e manda a súpula pra baixo! Vai, aqui! Use a torreta, imbecil! Eu te dou cobertura! Seu horroroso filho da puta! Me mostra o que sabe! Marcus Fênix finalmente conseguiu acabar com a ameaça dos Locust. Ele conseguiu. Gostaria muito que o Sargento Fênix estivesse hoje aqui conosco. Parem e pensem nos homens e mulheres cujos sacrifícios garantiram a nossa sobrevivência. Graças a eles, fomos tirados do caminho da extinção. Construímos uma nova prosperidade. Um mundo que a nova CGO assegurou não conhece guerra, nem sofrimento. É um mundo de segurança, de família. Um mundo finalmente em... Ei, você vem? Me dá só um segundo. Por uma borboleta? É, olha. Sabe como esse carinha começa? Tentando sobreviver. Verdade. Mas se sobreviver, e a maioria morre, ele acha um jeito de mudar. A pequena larva se torna uma crisálida. E lá dentro ela se destrói e se reconstrói, mudando sua cor, sua forma... Ela ganha asas, garras, rasga seu casulo para sair e então... se transforma em algo novo e lindo. Não devia ter vindo. Nem gasta saliva, JD. Essa aí é filha da mãe dela. Ela é mesmo. Sim, eu sou. Costumávamos proteger acampamentos da CGO, agora vamos invadir um. Não acha irônico? Tecnicamente, não. Invadir era só para forasteiros. Mas aí vocês dois apareceram. Agora... tédio! Melhor entediado que morto, meu velho. Tem diferença? Ah, sem alarmes. Muito obrigada. É, não vamos ficar entediados. Mortos, por outro lado... Esse não é o alarme de segurança. Merda, tempestade de vento. Vamos pra dentro do acampamento. Para a carroça, todos vocês! Não! Die!
Oscar, rápido! Temos que chegar naquela barreira! Estamos quase lá. Abaixo! Temos que chegar ao acampamento! Não vou deixar o feioso! Vai! Fazer. Temos que ir até o guindaste! Merda, temos que passar por aquela cerca! É, mas como? Não há um portão! Então vamos ter que derrubá-lo! Ficaremos seguros aqui! Ah, é? Defina bem! Não morremos na hora? Puta que pariu! Todos bem? A Kate ainda tá de chapéu? Ótimo, ótimo! Ei, feioso, você espera aqui, ok? Eita! E aí, desertores? As muralhas da CGO estão dando saudades de casa? Uau! Esse papo de desertor de novo? Sabe que não precisamos de você. A Reyna deu essa missão pra mim e pro Del. Não pra você. Desculpe, espertalhão. Aonde ela vai, eu vou. Eu não preciso de babá, tio. Então me chame de acompanhante. Que tal eu chamar você de ressaca? Ah, você é muito abusado, garoto, não acha? Tio, tá na cara que você bebeu. Na verdade, ainda tô meio bêbado. Acampamentos da CGO são feitos de dentro pra fora, o que significa que o forjador deve estar no centro da cidade. É só pegar e sair. Podem contar com vários DBs de guarda por lá. Faz 6 meses que eles não são invadidos por forasteiros. Teremos o elemento surpresa. Não pode surpreender um robô, espertalhão. Já controlamos DBs no passado, esqueceu? Ah, é? Que nem no acampamento 2. Ei, aquilo não foi culpa deles. Tem problemas maiores que a teimosia, criança. Ok. Lá estão os alojamentos da construção. Temos que descobrir um jeito de chegar lá. Bem, nossa única rota é para baixo. Vamos! Thank you.